A mesa que chegou à melhor hora do dia. Agora eu preciso da atenção de vocês para que vocês compreendam como foi realizado o Tratado de Tordesilhas e quais eram os pontos cruciais. Sou a Leteia Braga e nós estamos fazendo a análise da prova de redação em 2017. Mas o verbo aspirar também tem o um sentido de almejar. Que um cara dividido por uma fração. Mantém esse cara quietinho e multiplica pelo inverso da fração. Dela seria, por exemplo, essa linha que parte desse vértice, pega no oposto. Balancear, professor? Sim, balancear. Como se estivesse colocando a balança. Deixar equilibradinho. A de uma reação em cadeia que vai fazer com que ocorra quebra de núcleo. Esse formato era para simbolizar o cacau. Está ali, um dos exemplos. Ah, então existe a escrita egípcia e os desenhos contando sobre esses feitos do faraó, ok? No interior da pirâmide, espaço. Real name was Samuel. Agora eu tenho que prestar atenção. O que veio antes? E o que aí. Não... os ingleses, os franceses, os belgas, os holandeses, eles não dominaram. Aparece a África, sempre. sob essa justificativa, né? que a água eu entra muito pela muito boca difícil, e não. sai pelas fendas. Vou ter aqui uma grande queda de temperatura tá. para o gás no interior deste material. Serve onde eu circulei para vocês aqui no mapa do Brasil, é, nós temos, é, vou dar um zoom aqui para vocês observarem melhor: nós temos uma má distribuição da nossa malha ferroviária. Dia. Agora eu preciso da atenção de vocês para que vocês compreendam como foi realizado o Tratado de Tordesilhas e quais eram os pontos cruciais. Sou Leteia Braga e nós estamos fazendo a análise da prova de redação Enem 2017. Mas o verbo aspirar também tem o um sentido de almejar que um cara dividido por uma fração. Mantém esse cara quietinho e multiplica pelo inverso da fração. Dela seria, por exemplo, essa linha que parte desse vértice, pega no oposto. Balancear, professor? Sim, balancear. Como se estivesse colocando a balança. Deixar equilibradinho. A de uma reação em cadeia que vai fazer com que ocorra quebra de núcleo. Esse formato era para simbolizar o cacau. Aqui, ali, um dos exemplos. Já, não vou. Então existe a escrita egípcia e os desenhos contando sobre esses feitos do faraó. Ok? No interior da pirâmide, espaço, real name was Samuel. Agora eu tenho que prestar atenção. O que veio antes e o Pera que. Peraí! Os ingleses, os franceses, os belgas, os holandeses, eles não dominaram a África, sob essa justificativa, boca aberta, porque a água entra pela boca e sai pelas fendas. ter aqui uma grande queda de temperatura para o gás no interior deste material. Serve onde eu circulei para vocês aqui no mapa do Brasil. Né? Nós temos, vou dar um zoom aqui para vocês observarem melhor: nós temos uma má distribuição da nossa malha ferroviária. Oi, pessoal! Meu nome é Isabela Beltrame e eu estou aqui nos estúdios da Sala de Saber em Maringá, juntamente com os meus colegas Miriam Sakamoto, Bruno Valério, Matheus Beltrame e Jonathan Fernandes, para a gente fazer essa atividade da IFMSA Brasil, Unicesumar, Mar, UEM e Uningá, onde a gente vai explicar como os assuntos mais inusitados que vocês estão estudando agora no cursinho podem vir aparecer lá na graduação, quando vocês passarem. É, a gente quer deixar bem claro que eu estou falando aqui sem máscara, mas a gente está sim seguindo todo mundo é, os protocolos de, do COVID-19, então não se preocupem. E para vocês ficarem muito à vontade e fazer perguntas no nosso chat, caso vocês queiram. E no final da live a gente vai ter um tempo especial para poder responder essas perguntas, ok? É, então, por. Por último, eu vou chamar agora a minha colega, a Talita Stein, diretamente do Mato Grosso do Sul. Ela vai explicar para vocês o que que é a IFMSA Brasil e por que que a gente está aqui hoje, ok? Com vocês, Talita. Oi, gente. Boa tarde. É, meu nome é Thais. Só um minutinho. Tenho 23 anos. Eu tenho o terceiro ano agora, é, no, no próximo mês. E assim como muitos de vocês, eu também passei para fazer fase do cursinho e não foram poucos anos, né? Eu demorei mais de 4 anos para poder chegar até aqui. E a primeira coisa que eu queria passar antes de começar a falar sobre o que é IF é que tudo tem sua hora. Então, não desistam, a idade ela é só um número e tenho certeza que vocês vão conseguir. É, como eu conheci a IEF, né? Eu entrei no, na faculdade, eu faço somente na, na Unicex do Mar, e eu cheguei um pouco atrasada por causa do FIES, e a atividade já tinha começado, e aí eu vi as aulas da IEF e resolvi participar. Eu fiquei bem encantada com tudo, porque eu, eu achei muito bonito tudo que eles passam, é o que eu queria procurar na faculdade mesmo, era a minha intenção, aprender coisas que vão além da graduação. E a IF ela me ajuda muito nisso, principalmente no meu crescimento pessoal. Inclusive estar tá falando aqui é um grande desafio, mesmo online. É, eu sou me apresentando então, eu sou diretora local de educação médica da FMC Brasil Unicesumar e eu vim mostrar um pouco para vocês do que a gente faz na IF. Então o que é a FMC? É uma federação internacional de de medicina. Ela foi fundada lá em 1950 no contexto pós Segunda Guerra. É uma federação independente, não governamental e apolítica. É ela é uma das maiores organizações estudantis e uma das maiores do planeta também, porque ela está presente em mais de 130 países e ela tem mais de 1,3 milhões de membros filiados. Além disso, ela também é reconhecida pela ONU e pela OMS. E aí entra a FMS Brasil, que é uma federação internacional das associações de estudantes de medicina. Ela foi fundada depois da FMCA é, lá em 1990, em Londrina, e ela também é uma organização independente, suprapartidária e sem fins lucrativos. A gente está presente em mais de 153 comitês locais distribuídos em todos os estados do Brasil, inclusive no Distrito Federal, e atinge mais de 7 mil estudantes de medicina. Nosso principal, é, a principal coisa que a gente faz é promover ideias humanitárias para formar futuros médicos responsáveis. E o principal lema é estudantes de medicina que fazem a diferença. Então o que, que a gente faz? A gente consegue promover campanhas, palestras, eventos sobre os temas atuais e mais relevantes dentro da medicina. Além disso, a gente também consegue fazer ações na comunidade, que é uma oportunidade de poder ajudar a população e ainda poder aprimorar essas práticas clínicas que a gente vê na graduação, mas isso é uma coisa a mais que a gente consegue aprender. Também tem a parte do intercâmbio nacional e internacional, que vai ser falado mais para frente. Você tem a oportunidade de fazer pesquisa e publicação, além de treinamentos e workshops. Então, é, é basicamente isso. E aí, dentro de cada IFMS de cada faculdade, a gente tem os principais eixos de atividades, que são os que a gente consegue realizar essas campanhas e eventos. Então, tem o de educação médica, saúde sexual e reprodutiva, incluindo HIV e AIDS, o direitos humanos e paz, e o de saúde pública. É, a IF ela vai muito mais do que isso. é um breve resumo que eu queria passar para vocês. Tem muito mais além desses quatro eixos, muitos outros cargos por trás de tudo. Mas é basicamente isso. Em outro ponto que eu queria passar para vocês é sobre essa integração entre as faculdades, né? Que a gente reuniu as três faculdades de Maringá, a Uniceus Mar, a UEN e a Uningá. E as três faculdades elas têm a IFMSA, são filiadas. Então, mesmo é, nesse momento que a gente está vendo que tá muito incerto, né? A gente também ficou com uma insegurança de como ficariam as coisas da faculdade e tudo mais, e uma coisa que foi boa assim, para a gente foi essa decisão de reunir esses três comitês da IEV e poder realizar esse tipo de evento que a gente está fazendo hoje. E o ponto mais importante também que a gente queria passar é para poder desmistificar um pouco essa rivalidade entre as faculdades. né? É claro que você vai escolher aquilo que for melhor para você, por todos os motivos, pelos métodos e tudo mais, que a gente vai falar muito para frente também para vocês. Mais uma mensagem que eu quero deixar é: com certeza, junto a gente cons consegue fazer muito mais, consegue ser muito mais forte. Então, principalmente num momento como esse, é um momento de união, de todo mundo estar junto e poder ajudar o próximo. E muito obrigada por esse tempo de vocês dedicados a nós. Eu espero que tenham uma boa aula. E não se esqueçam de procurar a IF de vocês uh, quando vocês entrarem na faculdade para poder se filiar. E é isso. Muito obrigada. Muito obrigada, Thalita, por essa explicação. E, gente, agora que vocês sabem já o que é a IF, eu vou pedir para vocês não deixarem de preencher os dois formulários de inscrição e, depois da nossa live, o formulário de avaliação de impacto. Os dois estão linkados aqui na descrição do vídeo. É extremamente importante para a gente, então, por favor, não deixem de preenchê-los. Quem quiser comentar durante a live, interagir, fica à vontade, que os nossos é, experts em TI aqui do lado estão é, preparados para responder vocês no chat também ok durante enquanto a Live acontece para começar agora nossa primeira matéria é o inglês essa é a língua estrangeira que a gente tem a aprende né no ensino médio no cursinho a ler escrever e falar um pouquinho infelizmente não é todo mundo que atinge a proficiência da língua o que é compreensível mas eu vou explicar como essa base escolar é importante depois lá na graduação durante o nosso dia a dia. Quando a gente está estudando, como estudante de medicina, o, os doenças, é, métodos diagnósticos ou de tratamento, a gente acaba encontrando vários artigos é, em inglês. Porque os nossos livros eles nem sempre são tão atualizados. Então a gente precisa ir buscar o conhecimento direto na fonte dele. Que são esses artigos científicos. É, durante o dia a dia a gente acaba então usando o que a gente chama de base de dados em pesquisa de artigos científicos que são o Cielo, PubMed, Google Acadêmico, Library of Congress, Up to -date, e a Biblioteca Nacional Digital do Brasil. Vocês podem ver que tem vários, tem muito mais além desses. Eu trouxe aqui só alguns exemplos para vocês. Mas a gente usa isso numa base diária para poder pesquisar. E por isso que é importante a gente ter essa base. Porque se você consegue, pelo menos, entender um pouco, é, você vai conseguir fazer e seguir em frente, responder tutoriais e fazer resumos, tudo mais para o seu ensino médico, ok? É, vamos passar agora. Outra porta que abre né pro, quando você sabe inglês é o intercâmbio. O maior programa de intercâmbios do mundo é o da FMSA Brasil. Como vocês podem ver aí no slide, a gente tem mais de 127 países, mais de 136 comitês locais, para vocês escolherem onde fazer o um intercâmbio clínico, cirúrgico ou de pesquisa, tanto em inglês ou em português, dá para vocês escolherem, assim, literalmente, o mundo nas suas mãos. É, quando você está na faculdade de medicina, isso é uma oportunidade vocês podem ver aqui as fotinhas de todo mundo divertindo é, tanto como receber intercambista ou ir o intercambista é muito legal porque isso permite que você crie uma rede de pessoas que vai poder te ajudar lá no futuro profissional então esse futuro profissional e essa rede a gente é o que a gente chama de networking que é muito importante para o médico no geral é, agora para falar um pouquinho mais de outra língua, é, que é o português, a nossa língua materna, eu vou chamar a Miriam para ela explicar por que ela é importante. Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, eu sou a Miriam. E antes de eu passar para o português, eu vou dar um conselho tipo de amiga para vocês mesmo. Comecem em inglês agora ou estudem agora. Às vezes você acha que o inglês não tem tanto peso na sua prova e você não dá tanto valor, porque a ah, minha específica cai mais. Mas eu tô fazendo inglês agora na faculdade e é muito difícil conciliar o inglês com estudar para as provas. Eu levei inglês ano passado nas coxas, foi bem difícil. Então, gente, se você puder, se você tiver tempo, estuda agora o inglês, tá? Só uma dica para vocês, mas não é disso que eu vou falar. Eu vou falar da língua portuguesa, que ela vai ser extremamente importante para você na faculdade, desde você escrever uma prova decente, uma prova aberta, que você vai ter a prova do primeiro ano até o sexto ano, se você precisar escrever, até você escrever um artigo. Então, às vezes parece que você não vai usar isso, que é só para o vestibular, mas não, gente, isso é para a vida. É claro que não toda a gramática, mas tudo que você puder, aumentar o seu vocabulário, escrever de uma forma correta, saber como escreve uma palavra, uma palavra se tem dois S, se é o cedilha em vez dos dois S, todas essas coisas que te. Que você vai precisar na prática, na escrita, na fala também, vai ser muito importante para você. Então, por exemplo, um, um relatório de projetos, né? As universidades têm muitos projetos, gente. São uma oportunidade incrível para você. Tem, eu dei alguns exemplos aqui, né? O, o PIC, o PIBIC, o PIBEX, projeto de extensão. PIC, por exemplo, é um projeto de iniciação científica. Uh, PIBIC seria esse projeto de iniciação científica, só que você ganha uma bolsa. Então, assim, é uma responsabilidade. Esse ano eu tive um projeto de extensão, por exemplo, para fazer. E tudo que você faz, você tem que relatar. E esse relatório vai para o seu coordenador. Então, eu vou dar o meu exemplo. Eu entrei para o projeto de extensão através de uma amiga minha que me indicou para a coordenadora dela. Eu não tive contato direto com a coordenadora, mas o meu relatório ela leu. Então, imagina se eu tivesse escrito aquele relatório, sem o vocabulário correto, com vírgula em lugar que não existe, com crase em lugar que não existe, poxa, ela ia olhar para aquilo e falar assim, gente, que aluna é essa? Será que ela entende, será que ela estudou mesmo, sabe? Então, é muito importante, essa primeira impressão que alguém tem de você, pode sim é, ser através do jeito que você fala, do jeito que você escreve. Então, ah, em experimentos também. Então, você vai fazer um PIC, um projeto de inserção científica. Você vai ter que relatar o que você está fazendo. Você vai ter que dar satisfação para alguém, você vai ter que escrever lá os seus experimentos certinho e você vai ter que escrever certo, ok? Ah, na produção de artigos, também a mesma ideia. Você ter um vocabulário, você saber escrever de, é, de forma culta, certo? Não só escrever, escrever do português correto, saber o que, que mudou, o que que, o que que continuou, as regras que continuaram a mesma coisa, tá? E também. Vocabulário para apresentar seminário. Você vai fazer muito seminário quando você entrar na faculdade. Eu estou no primeiro ano a gente já apresentou vários seminários em várias matérias e palestra também. O meu projeto de extensão foi de dar palestra para idosos, por exemplo. Então você chega lá, vai, vai dar uma palestra. O estudante de medicina vai te dar palestra e você usa palavras que sabe vocabulário informal poxa você tem que construir aquela imagem que a pessoa está esperando de você um estudante de medicina está vindo aqui falar para mim sobre medicina sobre termos médicos então você tem um vocabulário um repertório muito importante com certeza e por último resumo de livro e artigo gente se tem uma coisa que você vai usar que você já faz isso porque acho que tem um gênero da UEN, né que pede por exemplo resumo vários vestibulares pedem resumo para você e você vai sim usar muito isso, na verdade, eu acho que é o que você mais vai usar. Quando você for estudar para alguma coisa, pegar um livro e fazer um bom resumo, saber tirar as informações mais importantes, ou você vai ler um artigo para você, às vezes, fazer um projeto de iniciação científica. Você está no primeiro ano, você não sabe de nada desse mundo científico. Você vai pegar um artigo científico, você vai ler... Você vai ter que fazer esse resumo, muitos coordenadores pedem esse resumo né, para provar que você leu, que você está capacitado para fazer esse projeto, essa pesquisa. Então vai ser muito importante para você usar também é, em, em relação à redação, né? Nesse mundo acadêmico. Tá? E além disso, de tudo que eu falei no português, tem a literatura, mas quem vai falar para vocês é o Bruno, eu vou passar para ele. Olá, boa noite galera. Eu sou o Bruno. É, como a Miriam aqui já deu um gancho, é impossível você falar de português, de inglês e não seguir para a literatura. Porque a gente sabe que as produções literárias são escritas nessas línguas as mais, que, a gente, a gente mais né, que a gente mais aproveita, que a gente mais utiliza no dia a dia, no inglês e no português. Então nós precisamos falar da literatura e sobre como ela tem uma interseção muito grande para a medicina. Por quê? Olha, a literatura, assim como a medicina. Trabalha a condição humana, a dor, a doença, a morte em vários momentos. Então já tem todo esse link temático aí entre medicina e literatura. Então estudar essa literatura é muito importante porque a construção social e a histórica das doenças, os estigmas, a pluralidade de visões quanto à condição humana são todas trabalhadas extensamente na prosa, por exemplo, no Machado de Assis, já vou até mostrar alguns exemplos. E a poesia do Byron, por exemplo, que trabalha toda a questão do paciente tuberculoso, inspirado, um doente que sofre, mas que ganha é, toda uma inspiração por causa do reconhecimento da sua mortalidade. De implastros a manicômios, o raciocínio do médico e do pseudomédico são explorados nessa literatura em prosa do Machado de Assis, quem reconhece aqui o que eu estou referenciando, o grande Memórias Póstumas de Braz Cubas, grande o alienista. Tudo isso é trabalhado na prosa. E também nós podemos ver o paciente. Que está por hora metamorfoseado em um ser é, desprezível, como por exemplo na metamorfose de Kafka, ou às vezes na condição de um sofredor inspirado, como eu falei para vocês agora do próprio Byron. Gente, de exemplos não faltam. A metamorfose, já trabalhamos ele em um evento no ano passado aqui. No, na, na UEM, nós trabalhamos com isolamento do indivíduo incapacitado, alienação do paciente. No alienista, trabalhamos mais coisas, mas a gente não para por aqui. Tem muito livro que fala sobre médico, sobre medicina, sobre o paciente. Tudo isso, gente, é muito importante. Entender que existem sim essas conexões. Então, já aproveitando a história da literatura que vocês estudam agora, vocês já vão estar preparando para ser um médico mais humanizado no futuro. E seguindo da literatura, a gente tem que falar da arte. Por quê? Literatura é uma forma de arte. E assim, todo isso que eu falei agora da literatura pode ser extrapolado para as outras formas. Pode pegar na música, pode pegar nas pinturas, pode pegar de qualquer forma de arte que você encontrar performance. Tudo isso vai ter algum contato com a condição humana, com a dor, com o sofrimento. E o estudo da história da arte, que é o que a gente mais faz no cursinho, no ensino médio, vai ajudar a gente a internalizar a diversidade cultural, tanto no, no questão de sociedades diferentes no tempo e sociedades diferentes no espaço. Por conseguinte, você também vai entender que cada paciente é um ser individual e vai olhar mais para o paciente enquanto pessoa que precisa ser tratada, e não como uma doença. A arte ela é um, também uma grande ferramenta de registro histórico, e isso é intrinsecamente conectado à medicina. Ela tem toda uma história que foi registrada através da arte. Pode pegar lá foto, é, fotos, de, da grande da peste, perdão, fotos da gripe espanhola do, do século passado e fazer um correlacionamento agora com o COVID. Pode pegar pinturas que foram feitas da peste bubônica na Idade Média. Tudo isso, gente, registrou a história da medicina. E estudar isso é muito importante para contrastar com a formação altamente tecnicista que a gente tem na universidade. Sobre a arte, ela também, como uma forma de terapia, pode ser explorada. É um vetor a ser explorado na graduação e também na atuação médica. Então, tem tudo isso para se explorar. Para mostrar uns exemplos aqui, esse evento aqui nós fizemos mês passado. Então, nós falamos sobre a art-med-science. É como a gente pode ligar a arte e a medicina de uma maneira bem mais engajante, bem mais presente, bem mais do que a gente vê ou na cursinho no ensino médio ou na faculdade. E nós pretendemos ainda fazer mais um que seja um paralelo com a psiquiatria. Então, isso ainda está por vir, a gente vai depois dar mais detalhes sobre isso. Seguindo agora, vamos para as ciências sociais. Filosofia, sociologia. É tão importante que no primeiro ano nós temos toda uma matéria que se chama Ciências Sociais Aplicadas na Saúde. É muito importante porque filosofia aborda ética. E a ética é o que constitui o código de ética médica. Então, tudo isso é extremamente importante para você poder entender que o que você está estudando agora. Pode ser lá nos seus Descartes, no seu Kant, pode ser todos esses filósofos, eles ajudaram na concepção da ética e, eventualmente, a condensar um código de ética médica. É importante saber a relação médico-paciente. A própria filosofia ela estuda um pouco da, de, de como você tem é, que passar diante o conhecimento. Tudo isso que você estuda ali da filosofia grega, da discussão, tudo isso de como posicionar seu argumento, de como que era naquela época, tudo isso é importante para a relação médico-paciente e a compreensão da ciência, porque afinal de tudo a filosofia é a mãe da ciência. Então, se você estuda um Karl Popper para cair numa prova, não. Você está estudando um Karl Popper para entender como a ciência é formada e como a ciência se forma. Você pode ajudar a passar esse conhecimento adiante, a esclarecer as pessoas do porquê que a ciência é, erra. A ciência erra porque é assim que ela foi construída. e A gente estuda isso onde? Na história da filosofia. Agora Passando para outra parte das ciências humanas, mas que não tem uma relação tão direta, eu vou passar agora para a Isa poder falar um pouco mais para você sobre a geografia e como ela pode se relacionar com a medicina. Então, pessoal, a, a princípio, quando você olha para essa matéria, não tem nada a ver com a medicina. Mas se você para e pensa um pouquinho, você vai perceber que tem tudo a ver a geografia ela é usada em todos os estudos de doenças que a gente tem é, a gente consegue ver é, através dela as taxas de natalidade, por exemplo, e mortalidade, pela disciplina de epidemiologia. Na disciplina de saúde coletiva, a gente estuda como o ambiente onde uma pessoa vive, como o bairro onde ela mora, interfere na saúde dela. Então, é extremamente importante que a gente estude a geografia e veja né, como ela é aplicada. Além disso, eu tenho certeza que você um dia já foi num médico e ele perguntou para você: Você viajou recentemente? Ou ainda, você teve que ir tomar vacina de febre amarela ou alguma outra vacina porque você ia fazer uma viagem internacional. E se você não tem nada disso, você nunca passou por isso na sua vida, eu tenho certeza absoluta que você sabe o que a palavra pandemia significa. Né? Nos dias de hoje, não tem como fugir da geografia. É um mundo globalizado realmente que a gente tem que estar tá atento a isso todos os momentos. Agora, uma outra disciplina também que a princípio você olha e não tem muito a ver, é a história. Mas é extremamente importante, porque por exemplo, a revolta da vacina, um movimento que aconteceu em 1904, há mais de 100 anos atrás. Ele impacta a nossa sociedade até hoje. A gente consegue perceber isso de quando a gente vê o movimento antivacina atual, que, por exemplo, Fez com que o sarampo, uma doença que já era extinta no Brasil, voltasse a partir de 2016 e 2017. Então, é importante sim ligar esses acontecimentos históricos até movimentos como, por exemplo, Black Lives Matter ou os protestos é, que aconteceram antes de, do impeachment da presidente Dilma. É, durante essas, esses períodos, é importante que os profissionais de saúde orientem a população e orien, orientem as pessoas sobre os perigos que elas podem estar correndo e como elas podem é, diminuir é, a chance de sofrer acidentes ou é, ter machucados que levem ela para um hospital. Então, é super importante. Aqui está uma cartilha para quem quiser ler. É... E não levar coisas, coisas que você pode levar. Sempre usar máscara, principalmente agora, na época de COVID. Então, é sempre muito importante prestar atenção a essas dicas de segurança. Agora, eu vou passar um pouquinho para o Matheus para ele falar a importância de outros acontecimentos históricos que veio a partir da criação do Ministério da Saúde, que vai fazer aniversário daqui a alguns dias, no dia 25 de julho de 1953 é que foi criado apenas o Ministério da Saúde e o SUS na Constituição de 1988. E ele vai explicar um pouquinho mais para vocês como que isso impactou a, a nossa vida. bom obrigado Isa gente como foi dito eu sou o Mateus e para a gente estar tá falando um pouquinho sobre a história igual a Isa falou a gente vê a história como algo que pode ser um pouco desvinculado da medicina tipo para que que eu preciso ver isso ou como que eu irei utilizar em outro contexto mas gente tem tem aquela expressão né é, você aprendendo a história você evita que alguns erros do passado se repitam sabe é, por exemplo nesse contexto atual da pandemia você você tá, você tendo conhecimento histórico de, por exemplo, o Bruno comentou da gripe espanhola que aconteceu, você sabendo que isso já aconteceu, evita você disseminar, por exemplo, um pânico desnecessário. É, pelo simples fato de, de você ter esse conhecimento e por que que naquela época a gente, por exemplo, às vezes não era tão divulgado desse jeito. entra a globalização. os países antes não eram tão conectados igual a gente está agora que a qualquer minuto as notícias viajam para todo lugar. Bom, mas nesse contexto, pra gente falar um pouco de Brasil, inclusive, é, entender a formação do, do sistema único de saúde é, mostra todo o, o histórico da criação de um, de um estado de saúde e doença, que é algo muito importante. Como não dá tempo da gente falar de tudo isso daí, eu vou fazer um breve resuminho aqui para vocês. Na época de 1910, no relatório Flexner, ele foi lançado nos Estados Unidos e ele começou a ditar todo. O, o modelo que as escolas médicas, os sistemas de saúde iriam seguir. Inclusive, aquela divisão, não sei se vocês já ouviram, mas na própria faculdade de, de medicina, dividir em ciclo básico, ciclo clínico, internato, isso vem dali. E. E como vocês podem ver, o relatório Flexner ele trouxe algumas consequências. Um foco na doença, uma desvinculação do paciente como um ser biopsicossocial. O que, que é isso? É, é uma visão que a gente fala, são os termos técnicos chatinhos, mas é hospitalocêntrica, curativa. O que, que é isso? O paciente está lá, ele está apresentando aquela doença, aquela doença pontual, e é aquilo que você vai tratar, e ele vai embora. Só que vocês vão ver com, com o passar do tempo que essa visão mudou. Mais ou menos na década de 1970, com a reforma sanitária, que ocorreu no período da ditadura militar, inclusive essa daqui é uma foto desse momento, é, ocorreu uma crítica justamente a esse modelo de saúde vigente, que ele é fragmentado e excludente. Com o passar dos anos e com a redemocratização, na Constituição de 88, a gente teve no seu artigo 196: a saúde é um direito de todos e um dever do Estado. É, a partir disso teve essa ideia da criação de um sistema único teria que nós teríamos que cumprir com o que estava dito então com essas leis orgânicas 8.080 e 8.142 teve a instauração do SUS pautado em princípios que são universalidade integralidade e equidade de assistência ou seja um sistema universal gratuito e para todos e essa necessidade é de, de superar esse paradigma flexneriano que seria dito que é o que a gente começa a pensar como a saúde como uma produção social ou seja além desses aspectos é, curativos a gente tem que trabalhar com a prevenção porque a sua saúde não depende só do que você está sentindo agora sabe é, tem a ver por exemplo com fatores de alimentação moradia renda saneamento básico educação e tudo isso é importante para ser considerado e agora a gente terminando essa parte das ciências humanas vamos dar um gancho para a matemática agora começar eu eu queria convidar o Bruno aqui para ele para ele falar e antes disso vocês me desculpem é... Esse evento aqui, SUS e Educação Médica, foi um, um evento que nós fizemos pela IFMSA esses dias. E um pouquinho do que eu falei aqui agora foi falado nesse evento. É só para mostrar como que a gente aborda tudo isso. Porque com o um novo sistema, a gente precisa de um novo profissional. E ele tem que ficar atento a essas coisas. É, só para vocês terem noção do impacto do SUS, por exemplo, se você nunca usou ele, que eu acho muito difícil, você vai. Um dia você vai precisar. Ele está desde a Unidade Básica de Saúde, que é o postinho, até o SAMU, o SAMU que atende a todos. Então, é um sistema integral e a gente tem que defender ele. E agora, indo para a matemática. Olá novamente, galera. Gente, matemática, parte, todo mundo estava esperando, tenho certeza. É impossível você desvencilhar a medicina da matemática, especialmente nos tempos atuais. Nós estamos vendo a cada momento gráficos diferentes com novas informações, como por exemplo o conceito de média móvel, que está sendo muito abordado ultimamente. Você entender como funciona esse tipo de conceito, o que, que ele significa, ou como a evolução da pandemia está acontecendo num panorama mais matemático, numa coisa mais exata, ajuda muito a você entender que patamar que nós estamos enquanto cidade, que patamar que nós estamos enquanto nação. E tudo isso vai depender do quê? De entender função exponencial. Por quê? Observem esse gráfico aqui que mostra como evoluiu a pandemia já desde o 26 de fevereiro, até eu acho que antes de ontem esse gráfico foi atualizado. Percebam que esse gráfico tem um formato muito característico. Esse formato, se a gente pegar uma calculadora que faça gráficos e conseguirmos colocar uma função exponencial sobre ela, percebam que é quase exatamente a mesma Curva é exatamente a mesma situação que nós observamos numa função exponencial e que nós observamos no Brasil, o que não é o ideal. Por quê? É o percurso natural de uma doença que não foi controlada. Uma doença que foi controlada não vai crescer num padrão exponencial. Na verdade, ela vai crescer num padrão que nós chamamos de subexponencial. E como que a gente vai ver isso? Olha, pode ser confuso num gráfico linear em que a escala que nós trabalhamos vá em períodos constantes, somando. No eixo y, por exemplo, se a gente pega o eixo y, começa no zero, vai para o 1, um, vai para o 2, vai para o 3, esse eixo está numa escala linear. Mas se a gente começar a plotar numa escala logarítmica, e o logaritmo tem utilidade sim, galera. O logaritmo, se você utilizar ele para construir uma escala na qual você projeta um gráfico que possa ter um caráter exponencial, o que vai acontecer é que ele vai evidenciar muito mais facilmente para você mudanças finas, mudanças muito pequenas mas que podem fazer toda a diferença quando se fala em muitas vidas perceba aqui por exemplo que uma curva de crescimento grafada numa escala logarítmica vai adquirir um caráter que pode tangenciar uma linha mas se essa linha tiver uma inclinação menor e vocês estudam isso também nas funções lineares pode significar que o crescimento está subexponencial que está achatando uma curva continuando aqui para comparar como isso pode ser muito importante observem o gráfico aqui do percurso da pandemia na Itália e nos Estados Unidos Pode parecer a primeira visão assim que os Estados Unidos estão tomando um caminho muito idêntico ao da Itália, porque no gráfico de escala linear parece sim a mesma coisa. Mas se você coloca na, na escala logarítmica, você vê diferenças muito mais sutis. Então é muito importante entender o como uma escala logarítmica pode representar uma função exponencial de maneira muito mais fácil de ser visualizada. Percebam aqui, por exemplo, os Estados Unidos, eles começaram mais achatados do que a Itália estava no seu início. E eles inverteram, fizeram o contrário do que se espera. O que se espera é que a curva seja exponencial e depois se achate, e não o contrário. Então aqui, isso daqui só consegue se evidenciar com logaritmo. Mas gente, não é só isso, pra, pra isso que serve o logaritmo, não. Na cardio, na, na cardio, a gente estuda muito logaritmo. Perceba aqui um matemático que tentou dividir por zero. Olha o que acontece com o eletrocardiograma dele. Ó. Deu uma logaritmia, gente. Esse cara daqui depois vai evoluir para uma progressão aritmética e vai morrer. Tô brincando, tá, gente? Isso aí é mentira. Essa história aí é mais real que raiz de menos um. Vamos falar em outras especialidades. Já falei na cardiologia. Logaritmia. Mas o que acontece na psiquiatria? A gente tem que estudar o quê? Pi, E, raiz de 2, raiz de três. O que, que são isso? Irracionais. É o que a gente vê na psiquiatria todo dia, gente. Na urologia, o que a gente estuda? Pi quadrado. Isso aqui não vou nem explicar. Vocês que descubram. E a mesma coisa para pediatria na circunferência semicírculo. Pensem um pouquinho aí que vocês vão entender o porquê que isso é importante. Prosseguindo agora na matemática, vamos deixar a zoeira de lado, vamos falar de coisa séria e voltar agora sobre um tema que é muito importante, especialmente nessa época de pandemia, agora com o Mateus, que vai falar um pouquinho mais para vocês sobre a estatística na graduação. Bom, gente, é isso daí. Matemática é uma coisa que, apesar de ser difícil, um pouco difícil, sabe, é algo muito importante para a gente. É, e a estatística está dentro de, um, de uma delas. É, sabe quando você vê análise combinatória, estatística, probabilidade, todas aquelas medidas, por exemplo, medidas de tendência central, média, moda, mediana, medida de dispersão, variância, desvio padrão. E na faculdade vocês vão ver intervalo de confiança, teste de hipótese, são todas essas coisas que são muito importantes para quando você vai, por exemplo, ler um artigo científico, ou se não produzir um artigo científico. É, como a Isabela comentou logo no começo, além do inglês, para você entender esse artigo, você precisa ter esses conhecimentos matemáticos, sabe? Você ter essa análise estatística descritiva é algo muito importante. E eu vou dar um exemplo para vocês de como que isso pode aparecer. Se vocês nunca viram um artigo científico, aqui na tela tem um, por exemplo, ó, é da revista de saúde pública. Qualidade de vida relacionada à saúde dos usuários de atenção primária no Brasil. Você pode ver aqui nessa tabela que dá um percentual dos usuários de atenção primária que reportaram nenhum ou algum problema. Algum problema, eu cortei a tabela que ela era muito grande. Mostra, por exemplo, da mobilidade e dos cuidados pessoais, por exemplo, que você pode ver ali. É, você sabendo a, a, aquelas razões, por exemplo, razão e proporção, para você ver uma porcentagem, você vê aqui, por exemplo, que no Norte a gente teve 1.349 pessoas que responderam e a porcentagem delas dentro do intervalo de confiança de 95%. Isso eu não vou entrar em detalhes, que vocês vão. Mais para frente vocês vão ver sobre isso, mas ó, ele tá aqui que ele vai de 85,7 até 89,3, é aquela sua popular margenzinha de erro, sabe? A mesma coisa você pode ver no Brasil como um todo aqui no, na última coluna da tabela, é, mostrando os os 83% referente aos 7 mil pessoas. Isso é um dos do, de, dos exemplos que você pode utilizar. Mais um aqui a gente tem, por exemplo, essa tabela. Aqui de cima, o número de medicamentos em uso por idoso em diferentes estratos socioeconômicos. Você pode ver aqui que a gente tem a média, 2,3 que foram prescritos, dentro de um número de 228 pessoas. É, o desvio padrão aqui, vocês lembram, que é aquilo lá que pode ser um desvio para mais ou para menos? Isso é algo muito importante, você vai ver aqui no desvio padrão, associado à média. Nessa outra tabela aqui de baixo, que é a determinação de metildopa em. em em formulações farmacêuticas comerci comerciais, você vê aqui, por exemplo, que no conteúdo que foi encontrado lá dentro foi, por exemplo, 250,1 e ele declarou que era 250. Mais ou menos esse 0,9. O que, que é isso? É, o, é justamente o desvio padrão. Ou seja, para mais ou para menos. Se você já teve alguma dificuldade, tipo, como que eu interpreto esse desvio? É justamente isso. Você vê aqui, por exemplo, o coeficiente de, varia de variação é algo que você vai ver mais para frente também, mas ele mostra se essa média está representando justamente o que você quer falar. Mas, gente, é bem básico por cima, é só para vocês saberem mesmo que a estatística é algo muito importante para você compreender tudo que você vai ler, para você compreender se um artigo é realmente válido, se, por exemplo, um medicamento tem evidências para isso. Mas, agora, para a gente encerrar essas ciências exatas e entrar para uma que também é exata, mas as ciências naturais para a física, a gente vai com a Isabela. Oi, pessoal, de novo. É... Então. Quando eu estava no cursinho, no ensino médio, eu não conseguia entender o porquê alguns vestibulares, algumas faculdades, cobravam física como uma específica para o vestibular de medicina. Não fazia sentido na minha cabeça esse fato. Mas hoje, como graduanda, eu entendi que não tem como a gente desvincular a física da medicina, infelizmente. É, tudo que a gente faz de movimento envolve física e a gente precisa entender isso então no cursinho a gente está acostumada a ver isso aqui né é, uma figura de alguém puxando um objeto pesado e é assim que a gente aprende mas na medicina a gente tem algo mais parecido com isso aqui é, em ortopedia a gente vai estudar a cinesiologia, que é o estudo do movimento então é, não tem como a gente é, erguer, por exemplo, o, no o nosso braço, se não fosse pelos músculos que a gente tem, se eles não estivessem fixados em, em pontos estratégicos do nosso corpo, para promover esse torque necessário para que ocorra essa elevação. Entende? É, e quando a gente fala de deslizamento, de movimento, caminhar mesmo. Não tem como a gente fazer isso se não fosse pelas nossas cartilagens, que protegem nossos ossos e diminuem o um atrito entre eles, para que a gente não venha a desenvolver uma artrite ou uma artrose, que não são coisas nada legais. <laughs> então, uma das é, partes importantes e é que eu acho que foi um assunto que. Eu achei super legal quando eu vi na faculdade é de que a nossa patela, por exemplo, é uma polia móvel. Eu nunca ia imaginar isso na minha vida. Mas a, a patela, por ela estar, tá, opa, aí, a patela, por ela estar tá não é, ligada diretamente ao fêmur é, e sim aos ligamentos, né, permite que aqui, por exemplo, onde a gente vê, aqui seria sem a patela e aqui com a patela nesse nesse cenário o fêmur precisaria é, que exigiu o, o dobro da força o dobro do, de energia para fazer esse movimento aqui com a perna outras alavancas que a gente pode ver é a do pescoço quando a gente joga o nosso pescoço para trás que emite é, é, I imita, perdão, imita o movimento de uma tesoura, a gente ao levantar e ficar na ponta dos pés, a gente faz o mesmo movimento que uma carriola quando a gente vai levantar, é o, me é o mesmo movimento, o mesmo... Princípio de alavanca e o um movimento de pinça, que é esse aqui, quando a gente tem o ponto fixo sendo o nosso cotovelo. Então é muito interessante ver como tudo isso funciona e ver que algo que a gente estuda no cursinho, é, lá como sendo desse jeito aqui, na verdade pode ser aplicado dessa forma. É, agora eu vou chamar o meu amigo Jonathan, ele vai continuar a nossa apresentação. Então, boa noite, gente. Meu nome é Jonathan. É, eu queria fazer esse desafio para vocês. Vocês conseguem imaginar como dá para a gente relacionar geografia com respiração? Então, lá na geografia, a gente vê as brisas, certo? E usando a corrente de con convecção e alguns conceitos da física, a gente consegue explicar como elas são feitas. Tá, a gente sabe que a areia ela tem um calor específico menor. Que o da água. Ou seja, ela vai precisar de menos energia para elevar a sua temperatura, certo? Durante o dia, o sol emite a energia. Como a terra, a areia, tem um calor específico menor, ela vai elevar a sua temperatura mais fácil, certo? O ar que está ali na praia também vai se aquecer, certo? E no oceano, o que, que vai acontecer? A água ela tem um calor específico maior. Logo, o ar que está em cima dela vai ficar frio, por quê? Porque ela não vai elevar tanto a sua temperatura, certo? Agora, como que a gente vai explicar. O, os ventos. Vou pegar uma canetinha aqui. O que, que a gente tem na física lá? Que densidade é igual massa sobre volume. Beleza? Aqui o ar está quente. O que, que é ar quente? É temperatura elevada. Temperatura não é grau de agitação das moléculas, certo? Se as moléculas estão se agitando muito, elas tendem a ficar separadas, certo? Se elas ficam separadas, aumenta o volume. Se aumenta o volume, diminui a densidade. Logo, o ar quente tende a subir. Beleza? Outra coisa vai acontecer com o ar lá no oceano. O que a gente viu? Vai estar em uma temperatura menor. Se tem uma temperatura menor, as moléculas vão estar mais próximas e logo o volume vai ser menor. Agora, se o volume é menor, a densidade vai ser maior. Logo, o ar tende a descer, certo? Dessa forma, utilizando o a, a, a princípio de que os fluidos se propagam de uma área de maior pressão. Para uma área de menor pressão, o vento, durante o dia, se projeta do oceano para a Terra, certo? A mesma coisa vai acontecer na noite, só que vai ser um pouco invertido. Nesse caso, como o oceano ainda está quente, devido ao calor específico da água ser alto, ele vai perder temperatura no decorrer da noite, enquanto a areia já vai perder rapidinho, certo? Então, dessa forma, o ar da, da, da praia vai ficar gelado. Vai descer, vai ficar mais denso, exercer uma pressão, porque, só retomando aqui, pressão igual a força sobre área, certo? Se a força está sendo maior, a pressão vai ser maior, diretamente proporcional. E esse ar vai exercer essa pressão. E aqui no oceano, como o ar ainda está quente, é, ele vai é, elevar, assim como a gente explicou no anterior. Dessa forma, durante a noite, a gente tem a chamada brisa continental, que o ar vai se projetar do continente para o oceano. Agora eu vou apagar e vamos continuar. Era basicamente isso que eu tinha para retomar alguns conceitinhos. Só, só um momentinho. beleza? Podemos continuar. Agora utilizando física mesmo de verdade, igual eu estava falando, a gente tem a transformação isotérmica, também conhecida como lei de Boyle. O que a gente tem lá? A temperatura, tente, certo? Então a transformação Vai ter variação apenas de pressão e volume. Nesse caso, pressão e volume são inversamente proporcionais. Aqui temos um exemplo. Você tem uma pressão e um volume inicial. Suponha que esse volume reduza, certo? Para continuar uma constância na multiplicação, a pressão tem que aumentar, certo? Logo, diminuiu o volume, aumentou o grau de colisão das moléculas com a parede do recipiente, a pressão vai aumentar. Beleza, mas por que, que eu estou explicando isso? Agora sim a gente vai entrar na biologia, vai entrar na medicina. A mesma coisa vai acontecer aqui na respiração. A gente tem o diafragma, né? O principal músculo da respiração. Opa. Aqui na inspiração, o diafragma vai descer. O tórax também vai se projetar, vai aumentar. Certo? Nesse caso, vai aumentar o volume da caixa torácica. O que, que a gente viu? Se aumenta o volume, diminui a pressão. Logo, a pressão externa seria atmosférica, vai ser maior, o ar tende a entrar. Beleza? Agora, na expiração, na expiração, o que, que a gente vai ter? O diafragma vai relaxar, vai diminuir o volume. Se diminui o volume, a pressão vai ser maior. E como a gente falou, os fluidos tendem da maior pressão para menor pressão. Logo, o ar vai sair. Beleza? Tem outros assuntos que dá para a gente relacionar a física. Fica, fica meio maçante. Óbvio, né? Porque é física, quase ninguém gosta, mas tem mais relação. Lembra que lá, lá, quando o professor fala do URI, fala da fórmula da resistência, você fica, meu Deus, não diga de que eu vou utilizar elétrica? A gente pode utilizar a elétrica relacionando com a resistência vascular, certo? No cursinho a gente vê que a resistência vascular é diretamente proporcional esse é o símbolo de diretamente proporcional à resistividade, certo? e ao comprimento, inversamente proporcional à área. Agora, o que, que a gente usa na medicina? A gente usa a resistência dos vasos. Ela vai ser importante para explicar a pressão arterial no próximo slide. Mas o que, que a gente tem? Olha a comparação. A resistência aqui nos vasos vai ser diretamente proporcional à viscosidade, que seria a, a, o sangue vai fazer mais atrito com o vaso, certo? E daí vai aumentar a resistência. O comprimento também, pelo atrito. Agora, por que está a, a quarta? Porque a gente está falando um vaso, né? num tubo, é três dimensões. Então aqui usa raio a quarta, não estamos usando mais a área. Beleza? Mas é basicamente a mesma coisa, viu como dá para relacionar? O que, que dá para a gente continuar relacionando? Agora com pressão. Beleza? Numa situação de luto-fuga, a ativação do sistema nervoso simpático. né? Esse simpático vai diminuir o diâmetro do, dos vasos, certo? E vai aumentar a pressão. Agora, no, numa situação de repouso ou de digestão, vai ocorrer uma vasodilatação, um aumento da, da, do diâmetro. Se a gente aumentou o diâmetro, diminuiu a resistência. Beleza? E a gente vai utilizar isso para explicar a resistência. A pressão é, arterial. A pressão arterial média também, mais uma formulazinha, ela é diretamente proporcional ao débito cardíaco à resistência. Lembra que a gente falou? No simpático, situação de luta ou fuga, a gente aumenta a resistência Aumenta a pressão arterial média. E o débito cardíaco, a gente pode calcular ele multiplicando a frequência cardíaca versus o, eh, pelo volume sistólico. O volume sistólico seria o volume que sai do, cor, do coração. E se a gente multiplicar pelo tanto de batimentos no minuto, a gente vai ter o débito cardíaco, a gente calcula a pressão arterial média. Beleza, basicamente é isso. Ah, agora, para continuar, eu vou chamar o Matheus para explicar um pouquinho sobre biologia. Obrigado, gente. Bom, é, é isso aí, gente. Agora a gente entrando nessa, que é, que é a nossa queridinha de, de todos, né? Vamos falar um pouquinho agora de fisiologia endócrina, por exemplo. É aquele assunto que a gente vê sempre no cursinho: vê, a gente vê dos hormônios, vê de tudo. E, e aí você pode ficar. Ah, eu vou usar isso daí? Então, vai, né? Porque. É algo que está muito diretamente relacionado à medicina. Vocês podem ver aqui na imagem, por exemplo, que a gente tem a hipófise, que é aquela nossa glândula mestra. Lembrando que ela é uma glândula endócrina, lembra que é aquela glândula que lança o produto de secreção diretamente no sangue? Ela é dividida em duas partes, o lobo anterior, ou adeno-hipófise, e o lobo posterior, ou neuro hipófise. Lembra que a neuro-hipófise não produz os seus hormônios, mas ela recebe do hipotálamo e só secreta, a adeno-hipófise já produz. Então, vamos dar aquela revisadinha básica, vocês lembram? É, o hormônio folículo estimulante da adenohipófise e o hormônio luteinizante agem lá nas gônadas, ou seja, no ovário dos, das mulheres, nos testículos dos homens. É, o hormônio assomatotrofino, GH, aquele hormônio do crescimento, vai agir nos ossos, nos tecidos, para dar aquela hipertrofia muscular, por exemplo. O hormônio melanócito estimulante, esse MSH, às vezes ele nem é falado, mas ele age lá na pele, para a produção da melanina, aquele pigmento. A prolactina, que age nas mamas para a produção do leite. O hormônio adrenocorticotrófico, olha o nome dele. Ele vai para o córtex adrenal. Ou seja, o que é adrenal? É a glândula suprarenal. E lá vai também estimular uns outros hormônios. É, o hormônio estimulador da tireoide, o TSH, ele ele age lá na tireoide que vai produzir T3, T4, aqueles hormônios relacionados ao metabolismo. A gente tem também agora da neurohipófise a ocitocina e o ADH. Ou seja, a ocitocina, aquela lá que vai fazer a ejeção do leite nas mul mulheres, ela também. Atua lá no útero, no mecanismo das contrações uterinas. E a gente tem também o ADH, para finalizar, que é aquele hormônio antidiurético. No próprio nome já diz, ele diminui a diurese, reabsorve... Diurese é a urina. Ele reabsorve água lá nos rins. E um exemplo prático que a gente sempre vê várias patologias é, relacionadas ao, aos, aos hormônios dentro do, do próprio cursinho mesmo, sabe? E aí a gente... Um, um exemplo desse que a gente tem é o diabetes insípidos. Não sei se vocês já ouviram falar, mas o, o, o que, que é no diabetes insípidos? Se você tiver uma lesão na hipófise, que é essa daqui, ou se não lá no hipotálamo, por exemplo, que tem aqueles. Tem, é, isso não é algo do cursinho, mas tipo, ele, ele tem uns núcleos que a gente fala que produzem hormônios. É, o que, que acontece? Se tiver uma produção insuficiente de ADH, ou se não, uma sensibilização nos rins. Para esses hormônios, eles, tipo, o hormônio pode ter, só que o rim não reconhece. O que, que acontece? A pessoa vai urinar muito, vai perder muita água. E com isso, ela vai ter essa sede característica do diabetes insípidos. Esse é um dos exemplos que a gente pode falar, a gente pode falar de várias patologias hormonais, mas é só para dar um exemplo mesmo para vocês. E dando sequência aqui, com ela, a histologia, que pode ser um terror de muita gente. Eu, por exemplo, quando eu estava no cursinho, eu não gostava de histologia. Ver esse monte de tecido, eu ficava... Para que, que eu preciso saber os tipos de células, os tecidos normais de, do corpo? É... Bom, gente, vou dar um exemplinho aqui para vocês do tecido epitelial. Se você souber o normal, quando você chega, por exemplo, lá dentro da medicina, você vai ver como que é o... Quando ele estiver alterado, vai estar tá causando uma doença, sabe? Então, essa é importante você conhecer tudo isso. Vamos ter um exemplinho aqui. O tecido epitelial, lembra que ele tem o de revestimento e o glandular. A gente está falando desse de revestimento. É, por exemplo, no nosso epitélio da mucosa nasal, que desce para os brônquios, por exemplo, a gente tem aquele pseudo cilíndrico, que é esse daqui. Os núcleos em várias alturas, mas é uma camada só. A gente tem, por exemplo, o epitélio cúbico nos, nos rins. A gente tem, por exemplo, o epitélio. É, colunar estratificado, que são várias camadas lá na uretra. A gente tem o prismático, ou colunar e prismático são sinônimos, né que ele está lá no estômago, revestindo também. É, o epitélio pavimentoso simples lá no pulmão, lembra dos alvéolos? Só uma camadinha para fazer as trocas gasosas. A gente tem também aquele pavimentoso estratificado, que é o da nossa pele. É, para a gente ter uma visão um pouquinho diferente, inclusive do que vocês estão acostumados, isso daqui. É um, uma microscopia real, um corte real visto no microscópio de um brônquio. Todas essas coisinhas rosa, roxo, são todas células, é, matriz extracelular, todas essas coisas. Vamos falar um pouquinho sobre, sobre isso? É, aqui vocês podem ver, é, essa imagem pode até ser inédita para muitos de vocês, que a gente sempre vê assim, como um desenho. Mas, na realidade, ele é desse jeito. Se você for ver. Esse, esse aqui do lado esquerdo, na minha esquerda, no caso, é um epitélio pseudoestratificado cilíndrico ciliado. Note que, está vendo essas bolinhas roxas? Isso aqui é tudo núcleo, são núcleos das células. E você vê que eles estão em várias alturas diferentes. Se você prestar muita atenção, bem de pertinho, você vai ver que tem até os cílios ali em cima, que é aqueles cílios do, que fazem um batimento para dar aquela, su, aquela limpeza, sabe? Da, pela, pelas suas vias aéreas. Uma aplicação prática disso é quando ocorre a metaplasia. Não sei se vocês já ouviram falar dessa palavra. O que, que é isso? É quando uma célula, ela se diferencia, ela se transforma em um tipo diferente, em um outro tipo de célula. Por exemplo, vocês estão vendo essa célula aqui, que é de septeliopeceloestratificado colunar, tudo certinho. Se você tem um agente agressor, por exemplo, tabaco, cigarro, depois de um tempo que a pessoa fica, fica fazendo fumo prolongado é, esse epitélio ele vai reagir como uma forma de própria proteção dele, porque vocês conseguem ter um pouquinho de noção que isso aqui é algo bem delicado, né? É, o que, que ele faz? Ele começa a ficar achatado, pavimentoso, ou seja, estratificado e pavimentoso, plano. E esse epitélio vai se transformando, ou seja, o que era isso aqui nas vias aéreas vai acabar se transformando nisso daqui. Vai ter prejuízo? Claro que vai. Não vai ter mais esses cílios, não vai produzir aquele muco que é todo importante. Então é algo prejudicial, mas é uma forma de adaptação que o nosso corpo consegue fazer. Vocês veem aqui nessa ilustração ó, que estavam todas as células certinho, colunares, mas teve o agente agressor, elas ficaram todas planas. E, e, é, e esse é só um dos inúmeros exemplos que a gente pode falar da histologia. E agora vamos dar um pouquinho de segmento com a Miriam continuar aqui na biologia. Oi, gente, tudo bom? Estou de volta. E agora a gente vai falar de outras matérias dentro da medicina, em que a gente aplica a biologia. E, gente, vocês vão ver que tem coisas que são muito parecidas, são muito idênticas. Por exemplo, isso que a gente vê, a gente tem uma matéria de parasito inteira, em que a gente vai trabalhar todas essas doenças infecciosas que você viu no cursinho e que eu também não gostava, porque eu achava muito chato decorar nome de vetor, quem é hospedeiro intermediário, quem é definitivo, e tudo isso a gente vai ver de novo, só que de uma forma mais aprofundada. Olha que legal você entrar na faculdade, a professora te dá aula, você já tem uma noção do que ela está falando, você não fica perdido de Durante a aula e poder focar nas coisas novas, nas coisas mais importantes. Então, aqui eu, eu deixei um exemplo de um ciclo de vida que de um dos ciclos de vidas que a gente vai ver, mas a gente vai ver vários, então toxoplasmose, leishmaniose, essas coisas, esses nomes já tão familiarizados, doença de Chagas, para onde que o vetor, o vetor não, o, o agente vai infectar, que órgão que ele vai infectar, ele vai para o pulmão, ele vai para o coração, como é o ciclo de vida? Ah, se o ciclo de vida é desse jeito aqui, então eu posso tentar medicar de, desse jeito aqui, então isso é muito importante dentro da medicina. Né? Eu sei que é uma matéria que você tem que decorar muito nome, você tem que lembrar da doença, do vetor, é, sintoma, é tanta coisa. Eu lembro na né, época de cursinho porque eu não gostava, mas a gente vai ter de novo. Então isso estudem com gosto isso para vocês chegarem na faculdade bem tranquilos, tá? Um, outra coisa que vocês vão também reconhecer. Diferença entre célula procariótica e eucariótica que a gente viu numa aula, inclusive essa semana, que a gente está tendo uma matéria de microbiologia, em que a gente está estudando mais a fundo o universo das bactérias. Então a professora começou com isso aqui: pá! Mostrou. Diferença entre célula procariótica e eucariótica, a galera estava assim: beleza, já vi isso, já sei, entendeu? Tava uma coisa mais tranquila, assim. E igual eu falei, a gente conseguiu, a professora falou as coisas que nós não sabíamos. A gente, ah, beleza, isso aqui, aqui eu preciso anotar, isso aqui eu preciso aprender. tá Então, aqui tem uma sequência de coisas, ó, que eu também achava, de verdade, eu não achava que isso um dia fosse entrar na minha vida de novo. Cara, ficar decorando nome, de diplococo, tetra, pra quê? Eu nem consigo ver esses negócios, entendeu? E a gente viu de novo isso na aula, para vocês terem uma noção, é, o slide anterior, esse slide aqui, esse daqui também, a gente teve assim, numa aula rapidão, professoria passada. Então, um grande positivo, grão negativo também a gente teve na primeira aula, na nossa aula de em relação à bactéria, né? E aí eu achava que não servia para nada, né? A diferença de, de, dos nomes. Aqui tem cocos, coco, tetra de e você consegue ver? Você consegue identificar? E essa história de gram positivo e negativo que no cursinho eu só decorei, ai, porque positivo fica tal cor, negativo tal cor. Agora eu tô conseguindo ver a aplicabilidade disso dentro da medicina. Como foi importante a pessoa que descobriu essa, esse método de diferenciação das bactérias, a história que ela fez, na né, a história da medicina quando ela conseguiu diferenciar, porque ela sabe, ah, porque a parede celular dessa aqui é diferente dessa daqui. Então, se for usar talvez um medicamento, vai ser diferente para um tipo de bactéria, vai ser diferente para o outro. E hoje eu consigo ver que isso foi importante, sim. A gente aplica melhor isso, né? Então, às vezes eu vou fazer um experimento, vou colorar as bactérias, eu vou ter que diferenciar uma da outra, tá? Então é uma aplicabilidade também e outra coisa que vocês estão super familiarizados, vocês já viram muito e a gente teve o ano primeiro ano inteiro na nossa matéria chamada biologia celular e tudo que a gente viu de organela, função de organela, o professor deu uma passadinha bem básica tá? ele falou com, contando que a gente já, Saiu do ensino médio, saiu do cursinho tendo uma boa noção disso. Então ele ia passar tudo de novo, deu uma passada básica e se aprofundou nisso. Então a gente descobriu novas funções das organelas celulares, a gente aprofundou muito o processo de transcri transcrição e tradução, que a gente vê mais ou menos no cursinho como é. O professor falou: ah, beleza, é isso aqui, mas aí tem tal proteína e tal proteína. E gente, é muita coisa que envolve parece que é uma coisa simples quando você vem no cursinho e entra na faculdade Você fala gente é muito mais complexo do que eu imaginei mas você não fica perdido você já sabe o que está acontecendo você é uma noção muito boa isso também te ajuda durante a aula para você não, não desanimar tá e em relação à mitose e meios também que era uma coisa que os vestibulares cobram bastante eu acho isso muito interessante porque ele tem muita aplicabilidade né o Matheus está falando sobre alteração das células entra ele falou sobre metaplasia depois você vai ver que tem a neoplasia, que é a multiplicação das células, mas isso eu vou deixar para falar o Jonathan que vai falar um pouco para vocês em relação a essas neoplasias, ele vai explicar certinho como que você vai aplicar isso no meio da medicina, tá? Então, gente, como a Miriam e o Matheus falaram sobre as matérias básicas da biologia, histologia, biologia celular, todas essas, por por que que a gente colocou aqui? Porque ela vai servir de, elas vão servir de base para o estudo da patologia. Por exemplo, lá a gente, a gente, na biologia celular, estuda como a célula funciona normalmente. certo Depois, na patologia, a gente vai estudar as alterações nessa célula. certo Eu vou falar um pouquinho, como ela falou, de neoplasia carcinogênese. A, a gente tem uma célula normal. É, para ela virar um tumor, ela precisa passar por várias etapas. A primeira seria a iniciação. Que seria mutação em genes que regulam crescimento e diferenciação celular. Aí a gente vai utilizar da química, da física, alguns agentes químicos, é, radiação podem fazer com que o DNA seja mutado. Que seriam esses genes que regulam o crescimento? É, se tiver alguma mutação, no caso normal a célula vai morrer por apoptose, certo? Esse mecanismo vocês dão uma leve passada na, no, no pré vestibular, mas na faculdade a gente vai Estudar certinho. Só que o problema se dá que, se teve mutação nesse gene, logo a assim célula não vai morrer. Ela não vai reconhecer essa mutação, não vai tentar arrumar essa mutação. O que, que vai acontecer? É, ela, ela vai ficar com esse DNA mutado e, se, se dividir, pode gerar uma, um tumor. Por quê? Porque depois não vai ter mais controle da, da, da multiplicação. Mas antes, a gente precisa de um, um impulso para que, que isso aconteça, que é a fase da promoção. Ali vai ter outro agente que vai fazer com que essa célula se divide. O problema é que agora a divisão vai ser descontrolada, certo? Não vai ter mais controle nenhum. Então, essa massa pode crescer, essa massa de células pode crescer. E o que, que a gente pode utilizar isso? Também utilizando a histologia, a gente vê como as, as células têm sua forma, certo? A morfologia das células. E a gente vai usar para diferenciar os tumores. Sejam eles benignos ou malignos. Nos benignos, a gente tem células bem diferenciadas. Elas só vão se dividir, vão se dividir. E, por exemplo, se for numa glândula, ela vai produzir o hormônio que aquela glândula produzia normalmente. Só que agora, numa produção maior, a gente vai ter um desbalanço do metabolismo. Por isso, a gente pode ter alguns processos patológicos, desenvolver outras doenças devido a esse tumor. Já os malignos, a gente fala que tem um mosaico. Por quê? Ali vai ter células bem diferenciadas, células mal diferenciadas. Pouco diferenciadas ou, ou mais ou menos diferenciadas. E por que, que a gente vai saber se ela é diferente ou não do tecido? Usando a histologia, usando a biologia celular. Beleza? Forma um mosaico. Aqui tem um exemplo. Essas células são diferentes, certo? Forma um mosaico. E daí o problema é que são células diferentes. A gente estuda também na histologia que as células se juntam, certo? Tendem a ficar juntas em alguns, alguns tecidos. Por, por junções. O problema é que se a célula não se diferenciou, ela também não vai ficar unida à outra. Se ela ficou solta, essa célula mutada pode se pode se espalhar pelo corpo e formar um outro tumor, certo? Que seria a metástase, né? essa, esse envio da, das células. Certo? Beleza? Agora a gente passa um pouco para a química, ficando ainda nas ciências da natureza. Como a gente falou, a gente usou a química ali na iniciação da, da carcinogênese, mas a gente também pode falar um, um dos promotores da, da, das neoplasias, que seriam os zeros, espécies reativas de oxigênio. A gente estuda como radicais livres. O problema é que, na mitocôndria, durante a respiração, vai formar radicais livres. Os radicais livres é, devem ser metabolizados para que a gente não tenha dano no DNA, por exemplo. E o que seria um radical livre? A gente tem lá. Na, na química, a regra do octeto. A maioria do, dos átomos eles tendem a se estabilizar com oito elétrons na camada de valência. Suponha que o, o radical livre formado, ele não vai ter um elétron, ele vai ter número ímpar de elétrons. A gente sabe que os elétrons ficam em pares, certo? Se os elétrons ficarem em pares, ele tem um ímpar, esse vai ficar sozinho. O que, que ele tende a fazer? Ele tende a roubar um elétron de outro lugar. E daí a gente pode retomar aquelas reações de oxidação e redução. Oxidação seria retirar o elétron. Agora, é, redução seria doar, o, seria pegar o, o elétron para reduzir. Oh, desculpa, gente, é, moléculas oxidantes, elas oxidam, elas retiram elétrons, elas reduzem, certo? É confuso, é, até hoje eu, a gente pode confundir quem dirá no vestibular. E as que reduzem, elas recebem o um elétron. Então, elas oxidam e reduzem recebendo esse elétron, certo? Continuando a química, a gente vai falar um pouquinho sobre equilíbrio químico. A gente acha que não tem aplicação, mas o Bruno vai explicar como que é que a gente usa. Então, como foi dito, né, o equilíbrio químico, gente, ele é extremamente importante na medicina. O equilíbrio químico, na verdade, para mim, foi a maior revelação do ensino médio, foi descobrir que toda reação ocorre em equilíbrio. Se toda reação ocorre em equilíbrio o nosso corpo, na verdade, é uma série de reações organizadas, todas vão estar em equilíbrio. É muito importante entender o equilíbrio para você também poder entender, chegando na medicina, como se funcionam as enzimas, como funcionam os receptores e as soluções tampão. Nós iremos abordar todos esses três, mas, gente, é inúmero. A gente vê isso na fisiologia, vê na bioquímica, vê em todo ano da graduação tem que entender bem o equilíbrio químico. E é muito importante para entender muitas coisas que a gente vai ver na medicina, como funciona a ionização, especialmente de ácidos fracos e bases fracas. Porque isso é muito importante na farmacocinética. Lá no terceiro ano, na UEM, por exemplo, a farmacologia depende muito de equilíbrio. É basicamente estudar equilíbrio e como você pode modificar esse equilíbrio usando os medicamentos ou drogas, como a gente também pode chamar. Percebam aqui, eu coloquei um exemplo para poder ajudar posteriormente, um exemplo da ionização do ácido acético. O ácido acético, em um meio que tenha água, ou seja, um meio aquoso, todo ser vivo está sempre, toda reação ocorre em meio aquoso, ele pode se dissociar de que maneira? Ele vai doar um próton para a água, então ele está funcionando como um ácido de Bronsted-Lowry e ele vira o íon acetato. Esse íon acetato, por sua vez, é uma base conjugada. Então, se você coloca uma base fraca aqui no, perdão, é, o acetato é uma base forte em um meio que tenha próton que possa receber, ele vai acabar voltando para o pro ácido acético, que é um ácido fraco. Então, é importante entender como é que funciona a associação desse ácido fraco e das bases fracas. Se a gente for continuando aqui nós percebemos que no exemplo das enzimas, é muito importante porque a reação de enzima ela acontece como dois equilíbrios. Um equilíbrio entre enzima e substrato, com o complexo enzima-substrato. E esse complexo enzima-substrato pode gerar enzima e produto, que é normalmente o que a gente chama de catálise, tá? fazendo a reação. Então, a gente vai dar o que nome para a constante dessa reação, a velocidade dessa reação? Vai receber o nome de cacate. E cacate, então, é o que significa a velocidade de reação que produz de enzima-substrato. Ela vai gerar produto. Mas você tem uma reação inversa, que volta para o substrato. A gente analisa muito essa reação, por exemplo, porque ela vai ter uma, uma reação direta, que pode ser definida como K1, e uma reação indireta, que pode ser definida como K-1. Tendo a análise dessas duas constantes aqui, você pode formular, de acordo com aquelas equações que vocês estudam mesmo, de constante de equilíbrio químico, como que é o comportamento da enzima, como que é a velocidade de reação, como que você pode modificar essa velocidade de reação. E como comparar uma enzima com a outra. Mas isso aqui, gente, vai ficar para o ensino médio. Por enquanto, só se é, esforcem em entender como é que funcionam as equações de equilíbrio químico. Além disso, também pode usar em liga e ligante. Perdão, gente, quis dizer receptor ligante. No receptor ligante, você vai fazer o quê? A mesma coisa que você fez com enzima e substrato. Porém, ao invés de produzir um produto, você gera um efeito. E você pode analisar essa reação de formação. Essa reação de formação vai dizer quanto que é a afinidade daquele ligante para o receptor e a reação de desocupação. Ou seja, se aqui for mais rápido, significa que esse ligante não vai passar muito tempo ali ligado no receptor nem produzindo efeito. Mas se você coloca alguma molécula que não produz efeito e ocupa o sítio do receptor, aquilo ali vai ser um antagonista, ele vai impedir que aconteça o efeito normal. Isso é o que a gente estuda na farmácia: antagonistas e agonistas. Agonista é o que gera efeito, antagonista é o que não gera. E como você sabe se é um bom antagonista ou um mal antagonista? Um bom agonista ou um agonista fraco? Você vai saber a partir do estudo do equilíbrio químico. Então é muito importante o estudo do equilíbrio químico nesses exemplos. E, mais importante ainda, agora o Jonathan vai falar para vocês sobre o equilíbrio químico no sangue e como funcionam as soluções tampão. Então, gente, como o Bruno falou, vou falar um pouquinho agora sobre soluções tampão e equilíbrio químico. Na bioquímica, bioquímica é uma matéria que vocês vão ter no primeiro ano e vocês vão discutir as reações que ocorrem na vida, certo? A, a gente pode utilizar equilíbrio químico no transporte de CO2 no sangue, beleza? Aqui a gente tem a célula liberando o CO2 e ele vai cair na circulação. Aqui a gente tem uma hemácia, certo? Esse, esse CO2 vai entrar dentro da hemácia e vai encontrar uma enzima chamada anidrase carbônica. Certo? Essa anidrase vai juntar o CO2 junto. Vai juntar o CO2 junto. Vai juntar o CO2 com a água e formar ácido carbônico, certo? Esse ácido carbônico vai se dissociar em H, e HCO3, que seria o bicarbonato. O que, que a gente tem para utilizar com esse H, lembra do pH? pH a gente sabe que é menos log da concentração de H, nesse caso, quanto maior a concentração de H, menor vai ser o pH e menor. Mais, mais ácido vai ser o meio, beleza? Voltando ali. Então, esse ácido carbônico formado libera o H+, a própria hemoglobina vai tamponar esse H e vai liberar o bicarbonato no sangue para que ele regule também a, o pH do sangue. Para ele receber os H+ aqui, se o sangue tiver ácido ou, ou é, formando outro ácido carbônico, certo? Que é um ácido fraco, né, gente? Agora chegando lá no pulmão, esse CO2 vai ter que sair. E como que vai acontecer? O bicarbonato vai entrar de novo na hemácia, ele vai se juntar com o H, que estava tamponado pela hemoglobina, forma o um ácido carbônico e depois, pela anidrase carbônica, forma a água e CO2. E o CO2 vai sair na expiração, certo? Uh, o que, que dá para a gente relacionar agora em equilíbrio químico? A gente falou sobre pH, agora a gente vai falar sobre. Deslocamento de equilíbrio químico. A gente sabe que o sangue tem que ficar entre o pH de 7,35 e 7,45, certo? Então é um pH levemente básico. Nesse caso, a gente pode ter algumas alterações na respiração. Se a pessoa estiver hipoventilando, ou seja, liberando pouco ar respirando pouco, a gente vai acumular CO2, aquele CO2 vindo das células. Beleza? Sobre deslocamento de equilíbrio químico, partindo do princípio de Le Chatelier. Se a gente aumenta o reagente, a curva vai se direcionar para a formação dos produtos, ou seja, tem muito CO2, forma H2CO3, forma H+, como aumentou H+, diminui o pH. Então nesse caso a gente vai ter uma acidose respiratória, certo? Agora se a pessoa estiver hiperventilando, ou seja, está soltando muito CO2, esse CO2 vai faltar pelo princípio de Le Chatelier, aqui diminui a concentração, certo? A gente, para equilibrar, a gente tem que quebrar H2CO3 em CO2, certo? Então vai ser deslocado para cá. Mas como que esse H2CO3 é formado? Pelo H. Ou seja, a gente vai consumir o H que estava no meio. Estava regulando o pH. Só que se a gente diminuir o H, a gente aumenta o pH. Se aumenta o pH, é o pH. É básico e a gente vai ter uma alcalose respiratória. Agora. Uh, o Bruno vai falar um pouquinho sobre estrutura e absorção na farmacologia. Então, gente, continuando aqui para falar um pouco mais sobre o que a gente vê um pouquinho mais tarde no curso e como a química ainda assim é útil, na farmacologia a absorção das moléculas, das drogas, fármacos, tudo é muito dependente da estrutura dessas moléculas, da sua polaridade. Por quê? Vamos considerar, por exemplo, uma molécula apolar. A molécula apolar, ela vai ter atração pelo quê? Vai ter atração por gordura, tecido adiposo, que é o que a gente chama a gordura do corpo. Isso pode construir uma reserva de droga quando você coloca ela o suficiente para equilibrar a concentração no sangue e no tecido. Assim que você equilibrou as duas, você não precisa mais colocar é, droga, fármaco no, na corrente sanguínea, porque o tecido adiposo vai continuar liberando. Então, uma droga polar ela vai ter um início de ação muito rápido e ela vai continuar com essa ação por um bom tempo, porque ela vai estar sendo liberada gradualmente. É muito importante um conceito simples da química, que é a polaridade das moléculas. Continuando, é importante também entender que uma forma com menos cargas de uma molécula vai ser melhor absorvida. Por quê? As membranas das nossas células são todas feitas de fosfolipídios, que vai ter um caráter anfotérico, né? vai ter dos dois caráteres. Mas é, a gente pode considerar também que ela vai acabar podendo ser mais permissiva para moléculas apolares. E uma molécula que tenha carga real, uma carga é, iônica mesmo, é muito mais difícil atravessar do que uma molécula, por exemplo, que não esteja ionizada, por mais que ela seja polar. Então, uma molécula que tem menos carga, que não passou por ionização, ela vai ser melhor absorvida. E continuando nisso, no caso de um ácido fraco, é importante a gente entender que no meio que tenha muito é, H+, próton, um meio muito ácido, um ácido fraco vai acabar absorvendo esses prótons e ele não vai se ionizar. Então ele não vai ficar na forma iônica, porque deslocamento de equilíbrio novamente. Esses prótons que estão em solução vão voltar ao equilíbrio para formar a forma não ionizada, neutralizando assim a carga. A maioria das drogas é ácido fraco ou base fraca, então é extremamente importante entender isso. O que, que a gente tira disso? Por exemplo, uma droga que possa começar a ser absorvida no estômago. Essa droga aqui ela tem um pKa de 3,4. O que significa um pKa de 3,4? Se o pH for esse, metade das moléculas vão estar ionizadas e metade não. Agora, se o pH for abaixo, ela é um ácido, o que, que vai acontecer? Esses prótons que já existem no estômago vão entrar nas moléculas ionizadas e elas vão ficar o quê? Não ionizadas. Vai deslocar o equilíbrio. Então, no estômago, essas moléculas vão ficar com caráter menos polar. Então, elas atravessam a membrana dos vasos sanguíneos e entram na corrente sanguínea. Entrando na corrente sanguínea, elas caem no meio. Praticamente básico, em comparação com o estômago, muito básico. Mas em comparação com o PK, é mais básico. O que acontece aqui? Não tem muito hidrogênio no meio. Então o que, que acontece? Pouco hidrogênio, deslocamento de equilíbrio, a molécula se ioniza, ela libera seus hidrogênios. E ela fica com uma carga real. Ela não tem mais só um dipolo positivo, um dipolo negativo. Agora, o que ela tem é uma carga real. E essa carga real vai impedir de que ela volte para o estômago. Por quê? Ela tá, teria que atravessar uma membrana, mas para atravessar essa membrana, ela iria encontrar a resistência da membrana fosfolipídica, que não quer se misturar com molécula que tenha carga. Seguindo nisso, a gente pode passar da absorção para a excreção da molécula. Aqui, o que a gente tira? A gente tira aqui uma molécula que seja mais polar, ou seja, que tenha carga real, tende a ficar em um dos fluidos, na casa da excreção, ou no sangue ou na urina. A diferença de pH do sangue e da urina é muito importante. Por quê? Uma molécula aqui Esteja num pK intermediário entre o sangue e a urina, vai ter comportamento diferente nesse fluido. Uma molécula que tenha pK7, aqui por exemplo, o que, que vai acontecer? No sangue que tem um pH maior, é, se isso for, por exemplo, um ácido, ela vai tender a é, perder seus prótons e continuar no sangue. Então, essa molécula tem mais tendência de continuar no sangue. Mas, se for o contrário, uma molécula diferente, ela vai ter um comportamento que facilita ir para a urina e ela vai ser excretada mais fácil. O que é importante disso? O pH desses fluidos vai determinar a polaridade das moléculas, é o que eu tenho dito. E com isso, ácidos fracos não vão se ionizar em meio muito ácido. E bases fracas não vão se ionizar em meios muito básicos. Se isso é uma possibilidade, então a gente pode fazer o quê? Modificar o pH desses fluidos. Modificar o pH do sangue é meio difícil, já foi ensinado que tem um tampão ali para prevenir mudanças bruscas. Mas se você começa a modificar o pH do sangue, vai refletir muito mais no pH da urina. Então, se você tem que excretar uma droga que seja um ácido fraco, o que, que você tem que fazer? Tornar a urina mais básica. Porque assim que ele cair na urina, ele vai ficar ionizado e ele não vai sair, não vai voltar para o sangue. Se você tem que eliminar uma droga que seja uma, uma base fraca, você precisa do quê? Você vai precisar de um meio que seja ácido. Porque no meio ácido, a base vai se ionizar e ela vai continuar na urina, não vai conseguir atravessar de volta a membrana, porque ela vai perder é, seu caráter mais apolar. Então, gente, esse daqui foi só um dos exemplos aqui, dos tantos que a gente viu, de como pode se usar todas as matérias que a gente estuda no cursinho, que a gente estuda no ensino médio. E eu espero que tenha ficado claro agora para algumas considerações finais, explicar melhor sobre a graduação, como é que é, saindo um pouco desse tema do que estuda agora, vamos entender como é que fica depois com a Isa. Então, pessoal, eu vou falar um pouquinho. Sobre metodologias de ensino, porque uma das perguntas que a gente recebeu no nosso formulário de inscrição é como saber qual a melhor faculdade para você. Não tem com muito o que a gente, o que a gente falar para vocês, mas para tentar ajudar, eu vou explicar um pouquinho sobre essas metodologias. A tradicional é a que a maioria de vocês já conhece. É onde o professor fica à frente e dita um conteúdo. Então, vocês estão inseridos, vocês já têm familiaridade com isso. O PBL, que é o Project Based Learning, é uma metodologia onde o aluno é o centro do aprendizado. Aqui eu deixei algumas desvantagens e vantagens para vocês lerem depois, mas é, basicamente o que, que acontece? A gente tem. Uma coisa além de aulas que chama tutorial. No tutorial, a gente vai ter a oportunidade de sentar com cerca de 10 alunos, mais ou menos, são grupos pequenos, juntos com um professor, que a gente chama de tutor. A gente vai poder debater um assunto, um caso clínico ou uma matéria daquela semana, é, sem ter visto aquela matéria ainda. Então, por exemplo, a gente vai debater sobre o sistema urinário, e só que tudo que a gente conhece do sistema urinário é o que a gente já viu no cursinho. A gente debate isso, cria é, perguntas. E essas perguntas viram objetivos de estudo. Esses objetivos, cada aluno leva para sua casa, a gente vai estudar individual, individualmente é, esse conteúdo, vai responder essas perguntas, e por fim, nos dias após. É, depois da gente ter estudado, a gente volta para esse mesmo grupo com esse mesmo professor e responde essas perguntas. É, discute de novo esse assunto em, no mesmo grupo. Então a gente vê uma vez, vê a, na, quando a gente está discutindo, vê de novo quando a gente está estudando em casa e vê a terceira vez quando a gente está rediscutindo. Pode parecer um pouco cansativo, mas é bem divertido até às vezes. Eu, eu garanto. É, esse método, né, o PBL, ele permite que o aluno desenvolva habilidades como liderança para poder falar. É, é, também desenvolve questão de síntese na fala, que é uma coisa que às vezes a gente fica falando, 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 e não consegue chegar a um, um ponto final. É, desenvolve habilidades de comunicação entre as pessoas é, que a gente chama de comunicação interpessoal, que é respeito um ao outro, né? quando falar, como falar, tem que erguer a mão toda vez, esse tipo de coisa que é muito útil para a vida no geral e para o médico em reunião, em palestra, é importante a gente ter essas habilidades, a gente consegue adquirir no PBL. No primeiro ano é um pouco difícil assim a adaptação porque a gente acaba vivendo a maioria das pessoas sempre no modelo tradicional de ensino e daí no primeiro ano da faculdade pelo menos quando você entra em alguma que tá tendo o PBL isso tem tanto em faculdade pública quanto em privada é é indiferente assim depende mesmo do da da faculdade que escolhe é, então no primeiro ano pode ser um pouco confuso, a adaptação pode ser um pouco difícil, mas depois que você se adapta, eu garanto que você não vai se arrepender de estar nesse modelo. Eu mesmo gosto bastante, é, não me arrependo de, de estar numa faculdade que tenha o PBL, então, quanto a isso, vocês podem ficar tranquilos. E outra coisa que eu queria falar também é sobre o currículo médico: a gente tem é, o ciclo básico, o ciclo clínico, o internato e a residência que é para você se formar um médico especialista. No ciclo básico, que é o primeiro e o segundo ano, a gente vai ver as matérias mais que a gente viu aqui mesmo, que é a questão de farmacologia, é, epidemiologia. A gente vai ver é, fisiologia, anatomia, essas matérias de base. No terceiro e quarto ano, que é o ciclo clínico, começa então ambulatórios, começa essa parte mais prática é, e você começa a aplicar todo esse conhecimento do ciclo básico para os pacientes daí. O internato é o estágio, você fica 100% do tempo no hospital, geralmente, que é os últimos o quinto e sexto ano da graduação, e quando você se forma, você se forma um médico generalista, que a gente chama, onde você ainda não tem nenhuma especialização. Para você ser um cardiologista, um dermatologista, um é, nefrologista, você tem que fazer a residência médica, que é a sua especialização. Cada residência vai ter uma quantidade de anos, então eu não posso falar, Ai, é, essa tem, algumas têm dois anos, algumas têm três anos. Se você quer fazer cirurgia, você tem que fazer é, cirurgia geral, depois você faz cirurgia de, é, específica. Então depende um pouco. Daí eu vou deixar para vocês pesquisarem de acordo com a, res, a residência que vocês querem. Mas assim. Acho que nenhum de nós aqui já ainda decidiu o que quer. É muda muito, tá gente? Você entra na faculdade querendo uma coisa e você termina a faculdade às vezes querendo outra coisa completamente diferente, porque tem muitas especialidades que vocês não conhecem, que a gente ainda está conhecendo também dentro da graduação. Então, não fechem a cabeça quanto a isso, tá? Cheguem dispostos a aprender sobre tudo. Eu acho que isso é uma dica muito importante para quem está querendo entrar. É, Para fazer curso de medicina. E outra coisa que eu também quero falar é. Vocês perceberam que aqui tem gente da UEM, da UNIGA, da Sesumar, como eu, então. Essa, essa rixa assim, de colégio é, privado, colégio público, ela existe muito mais no cursinho do que na graduação de verdade. A gente gosta muito de fazer projeto junto, de fazer é, atividade, aula junto, porque todo mundo é estudante de medicina e todo mundo vai se formar médico. É, essa questão da onde você se formou, ela não é. Tão importante assim quanto a gente está é, acostumado a pensar. É, então não tenham preconceito, não, tenham, é, não criem essa rixa na cabeça de vocês, que eu acho que vai acabar ajudando até no dia a dia de vocês, para vocês relaxarem é, com relação a isso, ok? Cuidem muito da, da saúde mental de vocês, desde já. É, não deixem que. Rixas como essa atrapalhem isso, ok. É, agora, para a gente poder é, acabar, <laughs> a gente vai vir o Jonathan aqui poder falar um pouquinho. Tá bom, é, já voltamos. <laughs> então, gente, é, já tá quase na hora da janta. Eu também já tô com fome. A gente já vai passar por parte final. A gente queria, em primeiro lugar, agradecer a Sala do Saber, o professor Alisson, por disponibilizar toda a estrutura aqui para a gente, é, todo o streaming, toda a tecnologia deles, para que a gente possa estar tá levando para vocês é, é, um, um ar mais profissional da nossa live. A gente quer agradecer vocês, que mesmo nessa pandemia tão... Estão aí, estão com a gente. Muito obrigado. A gente teve quase 300 inscritos. A gente agradece muito. Agradeço também aos colégios de Paranavaí, Maringá é, e todos, todos os Instagrams que puderam compartilhar nossa live para que a gente pudesse atingir o máximo de público possível. A gente ainda não vai. A gente vai acabar aqui pelo. Pelo YouTube, mas daqui a pouco a gente vai fazer um sorteio. Então é importante que vocês respondam o formulário pós-evento, que seria a avaliação de impacto, que está na descrição aí do vídeo aí embaixo, e daí. Coloquem no seu Instagram, a gente vai fazer algum sorteio. o Matheus vai explicar como que é que vai funcionar. Mas a gente quer agradecer de coração mesmo, obrigado pela oportunidade. A gente espera que numa próxima a gente possa trazer um psicólogo para a gente falar sobre saúde mental. E isso foi, foi mais para motivar vocês a continuar estudando. A gente já teve no lugar de vocês. A gente sabe como que é difícil essa fase, mas vai passar. Tudo vai passar, gente. A gente vai se dar bem. Eu quero todo mundo aprovado. Eu desejo muita sorte, muito sucesso para todo mundo. E o Matheus vai explicar um pouquinho agora sobre sobre uh, o sorteio e a gente já volta no Instagram, daí. Obrigado, gente. Bom, gente, é isso aí que o Jonathan acabou comentando para vocês, é agradecendo mais uma vez a Sala do Saber por ter proporcionado tudo isso para gente, é agradecer toda essa união dos comitês da IFMSA Brasil aqui de Maringá, UEN, Uningá e Unicesumar. Então, gente, olha só, a gente não acabou aqui ainda, a gente vai encerrar a live, mas vamos lá no Instagram da Sala do Saber @sala do saber oficial que a gente vai fazer um sorteio lá de, do, de duas bolsas, um do do combo escolar. E um extensivo VIP. Então, gente, para você participar, o que você tem que fazer? Vem aqui embaixo naquele link que está escrito. Avaliação de impacto e participar do sorteio. Preencham aquilo lá e coloquem o Instagram de vocês. Daqui uns 15, 20 minutinhos a gente vai estar ao vivo lá no Instagram. Então, arroba Sala do Saber Oficial. Não se esqueçam. E a gente agradece a todo mundo que participou até o momento. Gente, só uma coisa. Eu já tava até de máscara aqui, mas é, quem quiser chamar a gente no privado, nos nossos Instagrams também, fiquem à vontade, a gente é todo sempre muito aberto a responder pergunta, a gente gosta de conversar. Então, podem ficar à vontade mesmo, procurando os nossos nomes, a gente vai deixar os Instagrams nossos também aqui na descrição do YouTube. É só chamar lá, a gente responde, tá bom? Um beijo, tchau. Muito obrigada por estar aqui.